Deixar essa atenção e a vitrine sempre bem preparada, sempre bonita. Isso traz o cliente para dentro da loja para você vender. O governador Ratinho Júnior assinou o contrato para a construção da ponte Guaratuba, no litoral do nosso estado. Agora, o próximo passo é a emissão da ordem de serviço. A partir daí, o consórcio Nova Ponte, que venceu a licitação, vai ter 32 meses para concluir a obra. Só que você pode colocar 8 meses a mais, você tem duas liberações aí, uma ambiental, que leva uns 2 meses, mais uma outra que leva uns 6 meses, então soma esses 32, uns 40 meses para tudo ficar pronto. O investimento total na construção da ponte chega a quase 387 milhões de reais. Vai ter que fazer alguma coisa ali na Praia de Caieiras de acesso, né? Com rotatória, mais alguma outra coisinha ali na saída, por Matinho, já em Caiobá, para você ter o fluxo de trânsito e tudo mais. Com mais de 1.200 metros de extensão, a ponte vai ligar Guaratuba a Matinhos. A obra é esperada por moradores e turistas desde sempre, né? Desde que Guaratuba existe, desde que Caiobá existe e tem um turismo muito forte por lá. Vai ser o progresso chegando ao litoral do nosso estado. Ainda bem. Vamos ver como é que tá o Vivo Ferribote? Cadê? Vem aqui. Só porque que é importante. Ah lá, a fila no Ferribote. Beleza, né? Gostoso. Essa fila tende a acabar com a ponte que vai surgir. Muita gente está fazendo a viagem para Santa Catarina por aqui, por isso que o trânsito está extremamente intenso, já que a BR-376 continua bloqueada. Existe a expectativa de uma fiscalização hoje por lá para ver se liberam ou não a ponte. A ponte não, né? Aí é o acesso mesmo, né? Aí é aquela passagem ali, é em elevação, mas é aquela passagem onde o morro acabou caindo ali na BR-376. Esse cuidado vai ser tomado para fazer essa liberação, mas essa fila daqui 40 meses, quase 4 anos para terminar essa construção, ela tende a não existir mais. Nós estamos falando de 40 meses se todos os prazos correrem bem. Mas obra pública sempre tem uma atrasadinha, né? Nunca é do jeito.